Gente, felizmente a onda de violência tem preocupado aqui na Grande João Pessoa. Dessa vez, mais um caso na cidade de Bahia. Foi na noite de ontem, mais um jovem, dessa vez de 33 anos, identificado como Edinaldo José. Ele morreu na frente da própria casa. Eu já estou com Sabrina Barbosa, conta os detalhes. Sabrina, o mata-mata em Bahia não para, né? Eles matam um hoje, amarram para matar outro amanhã. Que situação, hein, Sabrina? Tribuna Livre. Oi, Bruno, e vocês aí de casa que estão acompanhando a nossa programação. Bom dia para todo mundo. E é isso mesmo, Bruno. Infelizmente, mais um crime de homicídio foi registrado na noite desta quinta-feira na cidade de Bahia, mais precisamente no bairro do Mutirão. O nome da vítima é Edinaldo José dos Santos, de 33 anos de idade. Ele já respondia por crime de associação ao tráfico e já era investigado pela polícia. Mas, segundo informações, Edinaldo foi morto em sua residência. Ele estava tomando açaí na sala de casa quando foi abordado por três homens fortemente armados que o puxaram para a calçada de sua residência e ali mesmo executaram o crime com diversos disparos de arma de fogo. Os tiros pegaram na cabeça do Edinaldo, na região do tórax também e no braço. O Edinaldo dos Santos não teve chance de pedir socorro e morreu no local, ou seja, em sua residência. A polícia ainda investiga a situação desse crime, mas já se sabe que o Edinaldo já tinha respondido pela questão de associação ao tráfico e vai seguir nessa linha de investigação, pelo menos é o que a polícia nesse exato momento percebe. Quem esteve no local e trouxe mais detalhes foi o Tenente Fernandes, da Polícia Militar, e o perito criminal Dr. Tony Máximo, que deu detalhes de como foi que tudo aconteceu. Vamos acompanhar. Chegaram alguns elementos de um veículo de cor escura, entraram na residência, puxaram a vítima dentro da residência e executaram o mesmo aqui na parte de fora. Segundo o parente, sim, o mesmo teve passagem aí por associação tráfico. No momento não foi repassada essa informação. O pessoal que estava aqui muito assustado correram, mas viram mais de três pessoas descendo o veículo. É morador dessa rua aqui, Joaquim Constâncio, ele mesmo é morador aqui do local. Estava sentado no terraço, estava tomando açaí, quando um indivíduo armado chegou e o surpreendeu fazendo mais ou menos quatro disparos de arma de fogo. Então, provavelmente um revólver, chegaram e dispararam a queima-roupa, quatro disparos de arma de fogo que atingiu a região do tórax, a região da cabeça e dois disparos que foram verificados na região do braço. Talvez ele tenha ainda tido uma reação para tentar se defender. Pois é, Bruno, como vocês acompanharam aí, né, como o crime aconteceu, na verdade uma guerra de facções vem acontecendo na região metropolitana de João Pessoa e mais precisamente em Bahia. A gente tem acompanhado diversos crimes de homicídios relacionados sempre a essa questão de associação ao tráfico. Por isso, essa será a principal linha de investigação a esse crime que aconteceu na noite de ontem no bairro Mutirão, lá em Bahia. É com vocês aos estúdios da TV Arapuã. Obrigado, Sabrina. E essa onda de mortes aqui na Grande João Pessoa, ela tem preocupado. Minha gente, isso é uma coisa que preocupa, porque os índices de violência eles estão aumentando. A sensação de insegurança, a sensação de violência, ela tem aumentado. Muita gente fica com medo e a gente mostra isso daqui com o objetivo de sensibilizar a segurança pública do Estado. O nosso objetivo em mostrar uma situação como essa, claro, eu queria chegar aqui, eu não queria mostrar nada de violência, nada de coisa ruim. Como eu não queria? De verdade, estou falando para vocês. Mas, infelizmente, acontece. Nós temos por a nossa obrigação é mostrar que isso está acontecendo como uma forma de sensibilizar quem nos representa. Uma tentativa, inclusive, aqui, de fazer com que os nossos parlamentares, deputados, senadores, os homens da lei, eles se sensibilizem com isso. Em muitas situações a polícia é vítima também, porque a polícia trabalha pra caramba, vai lá, realiza prisão, realiza apreensão e os caras são soltos, porque a legislação é uma legislação, infelizmente, que colabora mais com o bandido do que com o trabalho das instituições. Isso não dá pra acreditar que tá acontecendo no Brasil. Uma sensação assim de enxugar gelo, de que você está fazendo. E quando você vai olhar quem é que está sendo preso, é o cara que já foi preso, que já responde a dois, três processos, já tem uma ficha criminal.
E o mata-mata aqui não para. Dessa vez, dois